Esse é o terror da Norte, 01 da putaria, pô. DJ L7 da ZN, o bruxo dos modelos, modelão, cara. DJ vizinho, o pianão comendo. Deixa de ser incubada que eles vão enlouquecer. Solta essa piranha que tem dentro de você. Solta essa piranha, solta essa piranha que tem dentro de, tem dentro de, tem dentro de você. Deixa de ser incubada que eles vão Eu desisto.